Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite E gurizada no vídeo de hoje, eu vou estar tá comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes Aí a respeito do Fortnite Battle Royale E é o seguinte, pra começar eu quero mostrar para vocês essa imagem aqui postada no Reddit Que eu achei bem interessante né, com relação digamos que as críticas da comunidade Em relação né, skin de parceira no passe Porque isso sempre acontece, tá ligado? A gente pode ver que ele fez meio que no formato de meme né, ali embaixo tem tipo jogadores de Fortnite né, qual caminho você escolhe, né basicamente, aí de um lado tem a skin secreta não ser de parceria e do outro lado a skin de categoria 100 né, ou seja, a última skin que a gente libera não ser de parceria, e de fato mano, se a gente dá uma analisada, em todo o passo de batalha, pelo menos, né ou a skin de categoria 100 ou a skin secreta é de parceria, né, se a gente analisar essa temporada, por exemplo, a última skin do passe, né, não é de parceria, beleza mas a skin secreta é o Eren, né de parceria com o Attack um TITAN, né, isso sempre acontece, pelo menos uma das duas é porque games escolhem, né, pra ser de parceria e querendo ou não, né, e, tipo, sempre acaba deixando a galera, né, tipo, criticar, né, porque se tem skin de categoria 100 do, do, do Fortnite normal, beleza, aí a galera critica, né, que a skin secreta de parceria, quando ao é contrário, a galera critica, né, que a skin de categoria 100 é de parceria, então sempre vai ter, né, digamos que algumas críticas da galera, eu já comentei minha opinião, né, sobre isso, que eu acho que não tem problema, né, ter skin de parceria no passe, né, só se, tipo, por exemplo, a temporada da Marvel, né, foi interessante, porque na né, época a temporada inteira tinha aquele tema, então foi legal, né, mas eu não acho legal, né, ficar também uh, botando né, muitas skins de passinho de parceria completamente aleatório, que não tem nada a ver umas com as outras, e eu também, né, acho que, tipo, um ponto, uh, que pode, né, ter sim skins de parceria ali, uma quantidade, né, tipo, de duas ali, três e tals, no máximo, mas, né, que algumas delas participem pelo menos da história do jogo, por exemplo, Deadpool, né, lá no capítulo 2 foi bem legal, né, que teve uma mudança no mapa com relação a ele, aquela temporada também tinha todo o tema dos agentes, né, que também se encaixava no tema quase, a skin do Homem-Aranha, né, tipo, teve participação nos quadrinhos, foi bem interessante, enfim, né, achei legal aqui falar sobre isso porque a gente sabe que skin do passe, né, geralmente é criticado quando tem muita skin de parceria ou não, não, mas enfim, né, pode comentar a sua opinião se você prefere, skin de categoria 100 sendo de parceria ou skin secreta ou nenhuma, ou as duas, ou você não dá bola, né, pode comentar aí a sua opinião. E já aproveitando aqui esse assunto de discussão no Reddit e tudo mais, outra parada que eu acho legal, né, debater aqui com vocês é uma ligação com itens de cura, olhem só, esse cara né, Ele fez um ranking aqui, da categoria F Até a S, de todos os itens consumíveis né De cura que tem no jogo, eu dei uma olhada Nos comentários, muita gente concorda, outros Nem tanto, né, eu quero falar um pouco sobre isso né, E dar minha opinião também, enfim, né, começando Lá de baixo, a pior categoria na F Ele colocou o cogumelo e também O peixinho, na categoria D, bandagem E a frutinha ali de adrenalina Que eu esqueci o nome correto dela, né, enfim Categoria C, kit médico e também A carne, pra ser sincero, eu concordo Com ele até aqui, tá ligado, categoria C, D eu não modificaria nada. Agora, na B e na A, principalmente, eu farei algumas modificações. Na B ele colocou o peixe flopper ali, o escudo normal e o escudinho, e na A. Ele colocou, né, e Suco, Peixe Escudo, Cura Cura e o Barril de Escudo. Bom, o que eu faria, mano? eu coloquei na categoria B, o Flopper eu manteria, mas junto com ele o Peixe de Escudo. Eu sei, né, Escudo é mais valorizado que a vida em si e tudo mais. Só que não é um peixe que você encontra com muita facilidade, né? Agora ele dropa ali nos, nos Cooler, né, que dá uma facilitada nisso. Mas mesmo assim, você encontra o Flopper mais vezes. Então, às vezes, vale mais a pena carregar ele, tá ligado? Por isso eu não acho que um difere muito do outro. Eu deixaria na categoria B, né, tanto o Peixe Escudo como o Flopper. O Escudo de cinco eu manteria na B, tá ligado? Apesar de eu achar ele muito útil, porque ele dropa em muitos baús e tudo mais, acaba que de fato ele ficou um pouquinho para trás em relação aos outros, né? Que ficam ali acima, que eu já vou comentar mais. E na B eu também colocaria junto ali o Adrenalisuco, certo? Que eu né, baixaria um rank ali em comparação com a opinião dele. Uh, Adrenalisuco, na minha opinião, é tem a vantagem de energia e tudo mais, só que sei lá, não, não dá tanta vida, tanto escudo assim. Na minha opinião, né? Tem outros itens melhores, tipo na A, o que eu colocaria? O escudinho para mim merece tá na A, Eu sei, né, o escudinho já é um item antigo e tudo mais, só que ele é muito útil ainda, né? Ele te cura rápido, dá para carregar seis ali no slot e ele dropa em muito baú. E essa é uma grande vantagem, tá ligado? Porque às vezes você tem tá lá um peixe escudo, mas né, você encontra seis escudinho muito mais rápido, muito mais fácil. Então acaba valendo muito mais a pena, na minha opinião, né? Isso interfere bastante na qualidade do item. Por isso, né, o escudinho coloquei na A. O escudo de 50, como eu disse, acaba ficando um pouquinho para trás do escudinho, mas ele quase sobe na A pra mim também, tá ligado? Mas enfim, né, só para diferenciar o escudinho na a, Junto também com o barril de escudo. Que é muito útil né, em modo esquadrão. Principalmente modo 3, né, para quem joga aí, né, com mais gente. E agora na S, eu colocaria junto com o Slurp e a bazuca de cura-cura. O cura-cura normal. Porque, manos, ele é muito bom. Ele tá dropando também em altas quantidades. Você encontra ele facilmente nos cooler, Em baú. Tem também a perk do cura-cura. Ou seja, ele é muito útil. Né, você encontra ele tão fácil como o escudinho, como o escudão. E ele é muito melhor, né? Porque ele te cura instantaneamente. Ali, ele é né, um pouquinho menos, mas essa facilidade né, de você se curar rápido é realmente bem importante. Por isso, eu coloquei ele na S junto com o bazuca também de cura-cura. E o Slurp. Eu sei, né? Você não encontra muitos ali na partida, né? E a versão lendária. Mas é um item muito bom, né? Tipo, é o melhor item disparado agora de cura. Não tem muito o que falar, acho que merece tá aí na S. Enfim, essa aí é a minha opinião, né? Comenta aí o que você acha. Se você não concorda, se você concorda, o seu rank também né, fica à vontade pra deixar aí nos comentários. E rapaziada, uma notícia muito boa para quem gosta dos itens do John Wick. Que possivelmente. Né, eles podem estar voltando já nos próximos dias. Eu quero agradecer ao Diego Riani né, que compartilhou isso aqui comigo. É apenas uma teoria, tá? Não é confirmado, não foi vazado que ele vai voltar, mas faz muito sentido. Para quem não sabe, o novo filme do John Wick, John Wick 4, Baba Yaga, vai ser lançado já na próxima semana, dia 23 de março, né? Como dá para ver aí. Ou seja, muito provavelmente, né, perto dessa data, os itens dele podem estar voltando na loja. Para quem não sabe, a última vez que o John Wick apareceu foi no dia 25 de março, né? Com incidentemente, é mais ou menos a mesma data, só que de 2021, tá ligado? Dois anos atrás, né? Já faz bom tempo aí, né? Que a skin não volta 723 dias, como dá pra ver, né? Muita gente começou a jogar o jogo depois, né? Tá muito afim de comprar a skin há um certo tempo, né? E talvez, né, tenha a chance de comprar já na próxima semana. E para quem lembra, né? A skin foi lançada lá em 2019 e teve um evento muito legal na época, né? Que trouxe um novo modo por tempo limitado, bem irado, né? Muita gente tava gostando de jogar, e tinha também né, recompensa de graça, como mochila, envelopamento, as a Delta, que é o guarda-chuva todo preto que eu tenho na minha conta até hoje, uso bastante tá ligado, eu achei ela muito linda, quem sabe né, porque games pode preparar, né, um evento aí pra volta da skin do John Wick, ia ser bem legal né, trazer esses itens de graça de novo tá ligado, pra quem não teve a chance de pegar naquela época, inclusive, né, o modo por tempo limitado também seria legal voltar, porque era muito, muito maneiro, e outra coisa, mano, que pode indicar talvez um evento um pouco maior do John Wick não somente a volta da skin na loja, é que para quem não sabe agora, né, na temporada na verdade todo mundo sabe, voltou a shotgun de combate, só que ela foi lançada no jogo lá em 2019, na nona temporada, justamente por conta da parceria com o John Wick, tá ligado? Porque é meio que a shotgun dele, né? Ou seja, talvez esse detalhe né, esteja indicando que pode né, ter um mini evento de John Wick acontecendo. Claro, né? Que a maior chance é que somente né, as skins dele voltem na loja e nada mais. Mas seria bem legal né, que os itens de graça voltassem também, né? Com o modo por tempo limitado. Enfim, né? Fique ligado de qualquer maneira. Se você curte o John Wick, a skin né, pode estar voltando já nos próximos dias aí na loja. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Né, comentei alguns assuntos né que são mais suscetíveis a debate né hoje com relação ali a itens de cura do para de batalha nem né, enfim seria legal saber os pedidos de vocês né então fica à vontade para comentar na né, que você acha aí dos assuntos também e se você gostou do vídeo manos deixa o likezão aí porque não custa nada e me ajuda muito e claro mande aí para seus amigos para todo mundo ficar ligado em mais assuntos né, interessantes aí do game então é isso manos aquele abraço se vemos o próximo vídeo valeu falou e eu fui